Bom dia, na medida do possível, para você que está aqui em São Paulo e nos acompanha desde cedo. A gente está mostrando o resultado de 3 horas de chuva, equivalentes a 10 dias de temporal aqui na capital. E o que a gente traz agora é que o homem que estava desaparecido depois das fortes chuvas das últimas horas foi encontrado morto. Tem uma outra pessoa que continua desaparecida e o repórter Marcelo Bittencourt está com a gente ao vivo para trazer todas as informações. Bita, é com você. Chegamos aqui ao local, um cenário realmente muito triste, bucólico, onde as pessoas tentam entender o que aconteceu. De um lado, um jovem, Fabrício, 24 anos, que perdeu a vida aí nessa chuva torrencial que se abateu aqui no município de Osasco, região metropolitana de São Paulo. Ao fundo a gente vê 3 jovens, 4 ali, ó, sentados à calçada, desconsolados. Essas pessoas são primos, parentes aí do Fabrício, eles que resgataram. Ali, além da lama, além do sofrimento, o choro de uma família que tenta buscar, viu, Felipe, uma explicação, tenta entender o que aconteceu. A área completamente isolada, polícia militar no local. A gente percebe a quantidade de pessoas que estão aqui, pessoas que poderiam também ser vítimas desta enxurrada da chuva torrencial que se abateu. A informação que nós recebemos, que nós levantamos, vem comigo. O Fabrício morava com a mãe aqui nesse conjunto habitacional. Ontem ele, chegando de mais um dia de trabalho, desceu aqui nesta estação e ali tentou passar exatamente por esse ponto, por onde as pessoas passam neste momento. Por conta da chuva, o que aconteceu? Acabou alagando. Ele tentou vencer exatamente nesse ponto que passo, nesse momento, ele tentou passar exatamente por aqui, Felipe. Só que a correnteza estava muito forte e acabou levando esse jovem de 24 anos. A gente percebe o sofrimento, a gente percebe a tristeza no olhar de cada morador, cada pessoa que é obrigada a passar por aqui, ó. É uma área aqui, de difícil acesso, foi construído até de forma precária. E olha só, tubulação que joga água nesse córrego, acabou enchendo, e a gente percebe até pela mata aqui, né, Felipe? Olha só, mato amassado, ou seja, a água acabou cobrindo, subiu. E infelizmente o Fabrício tentou passar, ele queria chegar em casa, estava todos assustados, querendo fugir da chuva, acabou descendo da estação. Rapidamente queria chegar em casa, morava com a mãe nesse conjunto habitacional, mas infelizmente ele foi tragado pela forte correnteza e acabou sendo levado. O corpo de bombeiros foi acionado. Num primeiro momento chegou a acreditar que o corpo havia sido levado, sabe, córrego adentro. O corpo de bombeiros fez uma busca, mas não conseguiu encontrar, até porque começou a escurecer. O corpo de bombeiros ficou até por volta das 9 horas da noite, mas o risco também desses profissionais, desses homens aqui no resgate, fez com que as buscas se encerrassem, mas não para a família, não para os conhecidos, não para os parentes, que passaram a madrugada inteira aqui, ó, percorrendo. A água baixou, a enchente cedeu, o rio, esse córrego, olha só, voltou ao nível normal, e durante toda a madrugada, esses três jovens permaneceram aqui às margens desse córrego e acabaram encontrando, agora há pouco, questão de uma hora e meia, o corpo do Fabrício já sem vida. Foi uma cena realmente muito triste, muito forte. A gente acompanha aqui o sofrimento, a tristeza no olhar de cada pessoa. Infelizmente, a chuva que fez mais uma vítima, Felipe. Bita, até para que a gente possa trazer a informação para as pessoas que estão em casa e, dentro do possível, elas consigam se prevenir para não serem a próxima vítima, eu queria que você recapitulasse para nós como foi que esse rapaz foi levado, onde ele estava exatamente, se você puder estimar, é distante de onde o corpo foi encontrado? Olha só, vamos lá, o Fabrício saiu do serviço ontem, voltava para casa, ele desceu aqui nessa estação Miguel Costa, que fica aqui em Osasco, região metropolitana de São Paulo. Aqui é um condomínio, é um bairro afastado. O acesso é esse, ele desceu exatamente pela aquela escadaria, passou
para cima. Aqui é uma espécie de ponte improvisada que foi construída. Chovia forte já. O nível aqui desse córrego acabou subindo. A água já ganhou aqui a ponte, olha só, pelo mato. Ele tentou passar, ele acreditou que conseguiria passar, porque ele estava a alguns metros da casa e estava preocupado com a mãe, porque ele morava com a mãe. Por isso ele tentou passar e acabou sendo levado. O corpo foi encontrado a alguns metros à frente. Após essa curva, o corpo ficou preso na vegetação que ali estava. O corpo de bombeiros tentou fazer, fez buscas durante a tarde, já o início da noite, mas não encontrou. Havia a desconfiança que, por conta da forte correnteza, o corpo teria sido levado um mínimo um quilômetro, 2 quilômetros à frente. Mas não, ele ficou preso em uma vegetação que fica logo após essa curva. A gente não tem acesso porque a área está isolada por conta da chegada da perícia. Mas passando essa curva, o corpo acabou sendo encontrado pelos próprios familiares. Eu não sei se a gente consegue daqui fazer a imagem. Essas três pessoas, são três primos. Olha só, estão inconsoláveis, chorando. Esses passaram a noite aqui fazendo busca, colocando inclusive a vida em risco. Não só pela enxurrada, mas também pela uma leptospirose, uma doença de pele. Enfim, colocaram aí a vida em risco e acabaram encontrando. Agora há pouco, há cerca de uma hora e meia, o corpo aí do Fabrício, 24 anos, um jovem que acabou aí morrendo. O corpo foi encontrado agora há pouco, Felipe.